Olá, tudo bem? Eu sou o Marcelo do Via Praias. Tô aqui nesta manhã de sexta-feira. O tempo tá meio nubladinho, mais abafado, gostoso. Para compartilhar com vocês a experiência, né, de ver o mar, ver as belezas da natureza, da criação de Deus, né? E eu particularmente adoro ouvir esse barulho do mar, esse som que vem do mar. Ele me acalma. E tenho certeza que um monte de gente aí aprecia esse barulho do mar, esse som vindo do mar. Então, se você curte, compartilhe aí comigo, né? Compartilhe aí com a gente. Fala o que você acha, se você também fica calmo, calma, né? Se agrada pra você, se curte a praia, gosta da praia, conta aí pra gente. Vamos ouvir um pouquinho o som do mar.